O governador Carlos Moisés visitou o Hospital e Maternidade Sagrada Família em São Bento do Sul. Além de percorrer as alas hospitalares, ele se reuniu com a direção da unidade para conhecer o projeto de expansão do espaço, que prevê um investimento de 16 milhões de reais nos próximos três anos. Foi apresentado um projeto importante, bacana, e que a Secretaria de Saúde, a partir de agora, já começa, então, a conversar com o hospital, com a direção do hospital. Para entender quais são as demandas da região que a gente pode pensar em ofertar em termos de serviço com a parceria do governo do Estado futuramente aqui no Sagrado da Família. O prefeito de São Bento do Sul também acompanhou a visita. Sim, esse programa de expansão eu conto muito com. Né, com o governo do Estado para que eh, realmente entre nessa força, nessa luta. Eu tenho, existe o plano diretor e a expansão aqui da maternidade que vai requerer algumas, alguns milhões de reais. A gente aguarda e tem esperança que, se Deus quiser, no ano que vem, né, o governador possa de novo enfrentar é, esse programa que ele está utilizando, que é o programa Mil, e a gente tem certa certeza de que ele vai cumprir a palavra que fez aqui e estamos aguardando alguma verba para esse hospital nosso aqui que necessita demais.